Fala, rapaziada, tá começando mais um vídeo aí no canal. Hoje vai ser um vídeo top, rapaziada. Hoje vai começar mais um vídeo, rapaziada. Eu vou estar aqui no carro do meu pai. Eu vou colocar o som aqui, rapaziada. Eu vou testar, né? Porque o som só pega na frente, sabe? Aquele som que tem na porta. Então, vamos ver se é alto mesmo. Eu vou falar pro meu pai colocar um somzinho mesmo atrás do carro. Mas aí eu vou falar pra ele e vai colocar. Não sei se ele vai colocar, né? Então, rapaziada, eu tô com meu celular aqui. Eu vou colocar eu não vou colocar Frank, porque vai ser direitos autorais aqui no YouTube. Não sei como é que fala. Acho que é isso. Então, rapaziada, eu vou ficar aqui no celular da minha avó aqui. Vou colocar um som automotivo, né? Que não fala besteira, essas coisas, né? Aqueles funk pesado mesmo. Não vou fazer isso. Então, rapaziada, ó. Aqui, ó. Tá aqui a nave. Eita. Aí, ó. Já vou estralar o som, rapaziada. Rapaziada, eu pausei aqui rapidão, desculpa aí. Porque minha avó teve que usar o celular, eu devolvi. Aí eu vou usar no meu mesmo. Tá, rapaziada? Não liga meus irmãos aqui, porque eles é meio bobo. Já vou dar o play aqui na música, que eu tô na... Aí, ó. Você nunca me bloqueou por tanto tempo. Não vou aumentar muito. Não vou aumentar muito não, rapaziada, porque o cara tá saindo aqui. Já tô tocando aqui, ó. DJ Lucas. É o último. É forte, rapaziada, é forte. Só os dois aqui é alto pra caramba. Vocês têm noção, é muito alto. O pai falou que é pra abaixar o som, não é pra ficar muito alto. Tá. Aí, ó, você, rapaziada, tava tomando meu pai até escutou de lá dentro. Rapaziada, eu vou trocar de música aqui. Eu vou pôr a última, rapaziada. A última e eu já vou terminar o vídeo aí. Beleza, rapaziada? Rapaziada, vou pôr a última música aqui. Eita. Já vou colocar aqui, ó. Ah, não, só aumentar mesmo. Já tá despausado. Aí, rapaziada, ó. Tava coisado. Essa música é muito top. Não ligo. Eu deixo. Eu quero. Entra na nave. Para. Oh, arranhou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. Suporte na bolsa com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho. Ai, Pedro. Fala pra mim. Ai, Pedro. Fala meu nome. Ai, Pedro. Joga pro homem. Ai, Pedro. Maciçado, trajado lá no peito que elas gostam. Sabe que é trabalho. O estralha que tá na moda. Provou uma vez, agora quer o tempo inteiro. Fala pra mim. Ai, Pedro. Ó, fala baixinho. Ai, Vem, vou te pegar bolado. Não ligo. Quer deixar me fingir? Eu deixo. Quer vir pra
É bom. Eu quero. Então entra na nave. Ai, para. Arranhou minhas costas quando eu passei com a minha tropa. 13 no suporte, no bolso com várias notas. Emoji babando na minha foto logo cedo. Fala baixinho, Ai, preto. olha pra mim. Ei, Gabriel! Fala meu nome. Gabriel! Ai, preto. Joga pro homem. Ei, entra aqui. Maciçado, trajado lá no peito que elas gostam. Sabe que a tábua acerta Ele não bem. entra. O tralha que tá na moda. Provou uma vez, agora quer o tempo inteiro. Fala pra mim. Ai, preto. Sussurra baixinho. Ai, preto. Ó, fala baixinho. Ai, preto. Nossa, não estou dirigindo aqui, ó. Rapaziada, fica tranquilos que eu não tô dirigindo não, eu só tô aqui no carro do meu pai, tá parado, ó. Aqui, ó. Ó, tá parado. Não tô dirigindo não, rapaziada. Eu nunca... Só vou tirar eu vou tirar a carta quando eu tiver com 14 anos. Não, com 18 anos, rapaziada. Eu só vou dirigir quando ficar com 14 anos. Fica tranquilo, não tô dirigindo não. Mas olha, a música aqui é alta. Tá muito calor, vocês têm noção. E a gata perde a linha, já enrolei com assunto bom. De jacaré no pote, pata, achou que era difícil, que pra nós era impossível. E nós não parava mandando marcha, deita na curva, bichona sem placa. As caminhadas nós toca, meu bom, meu bom. Já te falei pra deixar vir pra não brecar o resumo. Aí, rapaziada. Peraí, Maria. Nossa, que calor. Ai, graças a Deus. Eu preciso pegar o Ó, Maria. carro. Aqui, ó. Ó, 2 pipas lá. Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ó, navão. Nossa, o calor, rapaziada, vocês não têm noção. Ô, rapaziada, também a música, rapaziada, é muito alto. É muito alto. Eu não pus as outras músicas que eu tenho no YouTube, porque eu não sei se o YouTube não gosta, que se ele tirar meu vídeo, eu não sei se essas músicas aqui também vai tirar meu vídeo, mas não sei, rapaziada. Eu vou tirar umas thumb aqui que eu nem tirei, eu esqueci de tirar. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado. Falou e fui!